Olá, muito boa tarde para você. Está começando o Globo Esporte de hoje. Seja sempre muito bem-vindo, muito bem-vinda. E mande a sua mensagem para a gente, hashtag GEPará nas redes sociais. E nós começamos o GE de hoje falando da partida que encerrou a 13ª rodada da Série C e beneficiou o Paysandu. Ontem, em Aparecida de Goiânia, uma vitória do ABC de Natal sobre a Aparecidense tiraria o Paysandu da vice-liderança. Mas a partida terminou empatada em 2-2. E o Papão se manteve na segunda colocação com 23 pontos. O Remo segue fora do G8 na 11ª colocação com apenas 18 pontos até aqui. Pois é, situação delicada da Série C e o Remo se reapresentou ontem mesmo, depois do empate no Repá. Próximo desafio vai ser domingo em Fortaleza contra o Atlético Cearense. Um jogo com cara de decisão para os azulinos. Olha só. Não apenas a derrota é o resultado frustrante no futebol. Depende de várias circunstâncias. O Repá de domingo foi a prova disso. Para tentar esquecer o empate contra o maior rival dentro de casa, o Remo voltou logo aos trabalhos. A gente fica triste, né, por ter saído duas vezes na frente e ter sofrido um empate. É ter mais um pouco de concentração nas partidas, né? Para que isso aí não possa vir estar acontecendo. Nem o gol de Uchoa, mostrando de novo que a lei do ex é real, adiantou. Isso porque a impressionante falha de Vinícius deu o gol de empate em 2-2 ao Paysandu. O Remo segue sem vencer. Agora são 4 jogos. Nas últimas 2 partidas, 2 empates. A equipe segue fora do G8, o grupo que avança à segunda fase. O Vinícius é um cara que não tem nem o que falar dele, né? Quantas vezes o Vinícius salvou a gente sabe que futebol é assim, falha quem tá ali dentro. Isso faz parte do futebol, como ele falhou e eu poderia falhar, ou outro companheiro. É um cara que todo mundo respeita aqui dentro, que todo mundo gosta. E agora é levantar a cabeça, já foi, e pensar no próximo adversário. E o time azulino vai ter a semana inteira para tentar colocar as coisas em ordem e buscar novamente a vitória no Campeonato Brasileiro. Porém, na próxima rodada, o desafio será longe de Belém. Domingo, o Remo pega o Atlético Cearense em Fortaleza, um adversário que também não vence há 4 rodadas, mas está na lanterna do Campeonato Brasileiro da Série C. Trabalhar o que erramos no jogo, corrigir isso daí o mais rápido possível durante a semana, para a gente conseguir esses 3 pontos lá em Fortaleza. Não vai ser um jogo fácil, a gente sabe disso, mas temos que buscar esses 3 pontos fora de casa. E o Repá de domingo segue sendo assunto entre os torcedores de Leão e Papão. Ontem o repórter Roberto Vieira foi até o Ver o Peso saber a opinião da galera. A zoeira foi inevitável. Olha o lobo! É Leão, não tem nada, mano, não tem nada. Estão sumidos, não tem mais remista. Olha, apareceu o remista. Esse aqui não tem programação. O pessoal do Paysandu não entendeu que é ano eleitoreiro. E o Vinícius, como um bom candidato, tem que pegar a volta dos dois lados e abrir uma exceção, jogou uma bola pro gol, né? Quebrar o galho dele, porque senão era só choro aqui hoje. Esse foi o clima depois de um Repá daqueles, que contou com estádio lotado, pênalti, lances duvidosos, gols e vacilos inesperados. Para mais umas 15 temporadas ainda tem moral na mão da gente. Tem muito crédito na mão da gente. Cara, todos nós falhamos um dia, né? O Paysandu conseguiu, graças a Deus, um empate. E mais um pontinho e estamos em segundo lugar. E graças ao Vinícius. Valeu, Vinícius. Antes de encerrar a carreira, vem pro Paysandu, mano. O Remo tá no caminho, acho que está no caminho certo. Aí só que a gente merecia a vitória. Aí o Vinícius, daquelas 2 bolas lá, mérito também do atacante que chutou no gol, aí o Vinícius aceitou. Apesar da tradicional encarnação, é claro que bicolores e azulinos querem ver as duas equipes disputando a próxima fase da Série C. Mas para isso, Remo e Paysandu precisam voltar a ganhar na terceirona. O Papão não vence há 3 rodadas e o Remo há 4. Com certeza o otimismo da torcida ainda é grande.
Afinal, faltam 6 jogos até o quadrangular final que define as 4 equipes que sobem para a Série B. Todo reparo, durante quase 10 anos, é um pacote de latinha, a gente comemora aqui. Aí continua chorando, né? Eu chorando? É. Ai, papai, o empate, segundo colocado, hora. Eu tô chorando. Au, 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 au. Aí a gente vai se classificar, vai pegar vocês, vai eliminar vocês de novo. É mais uma peia. Vamos eliminar. O último reparo lá foi 3 pra gente. Lá vamos se classificar. A gente vai pegar a chave do Pai Sandu, vai ser 2 repas, são 2 peias que a gente vai dar. Vamos eliminar o Paysandu. Olha o lobo! Isso porque terminou empatado, né? Falando...